Deus da infinita misericórdia, pela paixão de Cristo nosso Senhor, destruíste a morte, herança do antigo pecado, transmitida a todo o género humano, fazer que, renovados à imagem do vosso Filho, assim como pela nossa natureza, levamos a imagem do homem terrestre, levamos também, pela vossa graça, a imagem do homem celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. A reading from the book of the prophet Isaiah. See, my servant shall prosper. He shall be raised high and greatly exalted. Even as many were amazed at him, so marred was his look beyond that of man. Thank you.
Irmãos, tendo nós um sumo sacerdote que penetrou os céus, Jesus, Filho de Deus, permaneçamos firmes na profissão da nossa fé. Na verdade, nós não temos um sumo sacerdote incapaz de se compadecer das nossas fraquezas. Pelo contrário, Ele mesmo foi provado em tudo à nossa semelhança, exceto no pecado. Vamos, portanto, cheios de confiança ao trono da graça, a fim de alcançarmos misericórdia e obtermos a graça de um auxílio oportuno. Nos dias da sua vida mortal, Ele dirigiu preces e súplicas com grandes clamores e lágrimas àquele que o podia livrar da morte e foi atendido por causa da sua piedade. Apesar de ser filho, aprendeu a obediência no sofrimento e, tendo atingido a sua plenitude, tornou-se para todos os que lhe obedecem causa de salvação eterna. Palavra do Senhor. Glória a vós, ó Cristo, Filho de Deus vivo. Glória a vós, ó Cristo, Filho de Deus vivo. Cristo obedeceu até a morte e morte da cruz. Deus o exaltou e lhe deu um nome que está acima de todos os nomes. Glória a vós, ó Cristo, Filho de Deus vivo. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, Jesus saiu com os seus discípulos para o outro lado da torrente do Cédron. Havia lá um jardim onde ele entrou com os seus discípulos. Judas, que o ia entregar, conhecia também o local, porque Jesus se reunira lá muitas vezes com os discípulos. Tomando consigo uma companhia de soldados e alguns guardas, enviados pelos príncipes dos sacerdotes e pelos fariseus, Judas chegou ali com archotes, lanternas e armas. Sabendo Jesus tudo o que lhe ia acontecer, adiantou-se e perguntou-lhes: a quem buscais? Eles responderam-lhe: Jesus disse-lhes: sou eu. Judas, que o ia entregar, também estava com eles. Quando Jesus lhes disse: sou eu, recuaram e caíram por terra. Jesus perguntou-lhes novamente: a quem buscais? Eles responderam: Jesus. Disse-lhes Jesus: já vos disse que sou eu. Por isso, se há a mim que buscais, deixai que este se retire. Assim se cumpriam as palavras que ele tinha dito: daqueles que me deste, não perdi nenhum. Então, Simão Pedro, que tinha uma espada, desembainhou-a e feriu um servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha direita. E o servo chamava-se Malco. Mas Jesus disse a Pedro: mete a tua espada na benha. Não hei de beber o cálice que meu pai deu. Então, a companhia de soldados, o oficial
e os guardas dos judeus apoderaram-se de Jesus e maniataram-no. Levaram-no primeiro a Anás, por ser sogro de Caifás, que era o sumo sacerdote nesse ano. Caifás é que tinha dado o seguinte conselho aos judeus: convém que morra um só homem pelo povo. Entretanto, Simão Pedro seguia Jesus como outro discípulo. Esse discípulo era conhecido do sumo sacerdote e entrou com Jesus no pátio do sumo sacerdote, enquanto Pedro ficava à porta do lado de fora. Então, o outro discípulo, conhecido do sumo sacerdote, falou à porteira e levou Pedro para dentro. A porteira disse a Pedro: ele respondeu: estavam ali presentes os servos e os guardas que, por causa do frio, tinham acendido um braseiro e se aqueciam. Pedro também se encontrava com eles a aquecer-se. Entretanto, o sumo sacerdote interrogou Jesus acerca dos seus discípulos e da sua doutrina. Jesus respondeu-lhes: falei abertamente ao mundo, sempre ensinei na sinagoga e no templo, onde todos os judeus se reúnem, e não disse nada em segredo. Por que me interrogas? Pergunta aos que me ouviram o que lhes disse. Eles bem sabem aquilo do que lhes falei. A estas palavras, um dos guardas que estava ali presente deu uma bofetada a Jesus e disse-lhe: Jesus respondeu: se falei mal, mostra-me em quê? Mas se falei bem, por que me bates? Então Anás mandou Jesus maniatado ao sumo sacerdote Caifás. Simão Pedro continuava ali a aquecer-se. Disseram-lhe então: ele negou, dizendo: replicou um dos servos do sumo sacerdote, parente daquele a quem Pedro cortara a orelha. Pedro negou novamente e logo um galo cantou. Depois levaram Jesus da residência de Caifás ao pretório. Era de manhã cedo. Eles não entraram no pretório para não se contaminarem e assim poderem comerem a Páscoa. Pilatos veio cá fora ter com eles e perguntou-lhes: eles responderam-lhe: disse-lhes então Pilatos: os judeus responderam: assim se cumpriam as palavras que Jesus tinha dito ao indicar de que morte ia morrer. Entretanto, Pilatos entrou novamente no pretório, chamou Jesus e perguntou-lhe: Jesus respondeu: é por ti que o dizes, ou foram outros que te disseram de mim? Disse-lhe Pilatos: Jesus respondeu: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Disse-lhe Pilatos: então, tu és rei? Jesus respondeu: é como dizes, sou rei. Para isso nasci e vim ao mundo, a fim de dar testemunha da verdade. Todo aquele que é da verdade escuta a minha voz. Disse-lhe Pilatos: que é a verdade? Dito isto, saiu novamente para fora e declarou aos judeus: não encontres este homem por aquele
Então Pilatos mandou que levassem Jesus e o açoitassem. Os soldados teceram uma coroa de espinhos, colocaram-lhe na cabeça e envolveram Jesus num manto de púrpura. Depois aproximavam-se dele e diziam: Salve, Rei de Deus! E davam-lhe bofetadas. Pilatos saiu novamente para fora e disse: Eu não trago aqui fora, para saberes que não encontro nele culpa nenhuma. Jesus saiu trazendo a coroa de espinhos e o manto de púrpura. Pilatos disse-lhes: Eis o homem. Quando viram Jesus, os príncipes dos sacerdotes e os guardas gritaram: Crucifica-o! Crucifica-o! Disse-lhes Pilatos: Matai-o vós mesmos e crucificai-o, eu não encontro nele culpa alguma. Responderam-lhe os judeus: Nós temos uma lei, segundo a nossa lei, deve morrer o crucifixo de Deus. Quando Pilatos ouviu estas palavras, ficou assustado. Voltou a entrar no pretório e perguntou a Jesus: Onde és tu? Mas Jesus não lhe deu resposta. Disse-lhe então Pilatos: Não falas? Não sabes que tenho poder para te salvar e para te crucificar? Jesus respondeu-lhe: Nenhum poder terias sobre mim se não te fosse dado do alto. Por isso, quem me entregou a ti tem maior pecado. A partir de então, Pilatos procurava libertar Jesus, mas os judeus gritavam: Se o libertares, não és livre de César, todo aquele que se faz rei é contra César. Ao ouvir estas palavras, Pilatos trouxe Jesus para fora e sentou-se no tribunal, no lugar chamado Lajedo, em hebraico, Gabatá. Era a preparação da Páscoa, por volta do meio-dia. Disse então aos judeus: Eis o vosso rei. Mas eles gritaram: À morte, à morte, crucifica-o. Disse-lhes Pilatos: Eis crucificar o vosso rei. Replicaram-lhe os príncipes dos sacerdotes: Não temos outro rei senão César. Entregou-lhes então Jesus para ser crucificado. E eles apoderaram-se de Jesus. Levando a cruz, Jesus saiu para o chamado lugar do Calvário, que em hebraico se diz Gólgota. Ali o crucificaram, e com ele mais dois, um de cada lado e Jesus no meio. Pilatos escreveu ainda um letreiro e colocou-o no alto da cruz. Nele estava escrito: Jesus, o Nazareno, Rei dos Judeus. Muitos judeus leram esse letreiro porque o lugar onde Jesus tinha sido crucificado era perto da cidade. Estava escrito em hebraico, grego e latim. Diziam então a Pilatos os príncipes dos sacerdotes dos judeus: Não escrevas nem escrevas, mas que ele afirmou, eu sou o Rei dos Judeus. Pilatos retorquiu: O que está escrito? Quando crucificaram Jesus, os soldados tomaram as suas vestes, das quais fizeram quatro lotes, um para cada soldado, e ficaram também com a túnica. A túnica não tinha costura, era tecida de alto a baixo como um todo. Disseram uns aos outros: Não rasguemos, mas lancemos sortes. Assim se cumpria a escritura: Repartiram entre si as minhas vestes e deitaram sorte sobre a minha túnica. Foi o que fizeram os soldados. Estavam junto à cruz de Jesus sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleófas, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe e o discípulo predileto, Jesus disse à sua mãe:
Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu-a em sua casa. Depois, sabendo que tudo estava consumado, e para que se cumprisse a Escritura, Jesus disse: tenho sede. Estava ali um vaso cheio de vinagre. Prenderam a uma vara uma esponja embebida em vinagre e levaram-lhe à boca. Quando Jesus tomou o vinagre, exclamou: tudo está consumado. E, inclinando a cabeça, expirou. Thank you.
Thank you.
fortress, the God in whom I trust. Trouble, beware me, Lord, I pray.
Oh,
blessed are they, the poor in spirit. This is the kingdom of God. Blessed are they, full of sorrow. They shall be e aloés. Tomaram o corpo de Jesus
e envolveram-no em ligaduras, juntamente com os perfumes, como é costume sepultar entre os judeus. No local em que Jesus tinha sido crucificado, havia um jardim, e no jardim um sepulcro novo, do qual ainda ninguém fora sepultado. Foi aí que, por causa da preparação dos judeus, porque o sepulcro ficava perto, depositaram Jesus. Palavra da salvação. Meus irmãos e irmãs, nós estamos aqui para celebrar o mistério. E o mistério é que a cruz, que era um instrumento de morte, é para nós instrumento da salvação, instrumento da vida eterna, da vida que não tem fim. O nosso Salvador, o nosso amigo, nosso irmão, Jesus Cristo, aceitou a sua morte, a sua paixão, crucificado na cruz, para nos dar a vida. Nós estamos aqui por celebrar este grande mistério de Deus, este mistério de Jesus Cristo. Hoje, neste dia, nestes três dias, nós celebramos uma só realidade. Em três dias, nós celebramos a realidade da salvação, que é verdadeiramente um mistério. E hoje, neste dia, nós viemos todos para adorar a cruz, para beijar um instrumento que nos dá vida. Quantas pessoas aqui têm uma cruz em si? Todos? Então, faltam as mãos. Sim, todos têm uma cruz. E até cantamos um cântico do peito, eu levo uma cruz. E nós, é verdade, levamos a cruz, porque nós temos tanto amor à cruz, que a cruz é para nós símbolo da vida eterna, não da morte. Nós temos a cruz sem corpo, para lembrar que Jesus está sepultado. Mas nós temos a cruz, que é para nós a alegria melhor, mais grande da nossa vida. Porque a cruz é que nos dá vida eterna. Quem aqui não quer a vida eterna? Ninguém. Todos nós queremos a vida eterna. Verdade? Sim. Sim. Com muita alegria é que nós ajoelhamos em frente da cruz, que nós beijamos a cruz, que nós abraçamos a cruz, que é a nossa salvação. Que isto é a verdade, isto é o mistério de Jesus Cristo, isto é o mistério da nossa fé, isto é o mistério em ser cristão e acreditar no amor e na glória do nosso Deus. Meus irmãos e irmãs, nós estamos aqui presentes todos para celebrar o mistério da redenção, que é uma unidade, uma só realidade. Nós não podemos só celebrar a paixão de Cristo. É impossível. Nós não podemos ficar na paixão, porque Jesus Cristo não ficou lá. Não podemos ficar sepultados com Cristo, porque o túmulo ficou vazio. A realidade que nós celebramos hoje é a morte de Cristo. É a morte, é a sua morte. Mas não podemos ficar na Sexta-feira Santa, porque nós vamos avançando na nossa fé, na nossa vida, até chegar ao ponto cúmulo da nossa vida, que é a ressurreição. Meus irmãos e irmãs, nós estamos aqui presentes em celebração, porque esta morte, nós somos testemunhos aqui em ouvir a paixão de Cristo. Esta morte, uma morte que nos dá a vida, que não tem fim. Hoje, começamos.
sabem, nós celebramos missa. E esta é uma realidade também. Não porque nós estamos de luto, porque nós celebramos a realidade da vida de Cristo. E a vida de Cristo passou para ensinar os discípulos a chegar ao jardim onde entrou na paixão e depois foi crucificado e depois ressuscitou. Hoje celebramos três acontecimentos, mas uma só realidade. Nós começamos esta celebração com a paixão, o sofrimento de Cristo. Ele que sofreu para nós, para nos mostrar a sua compaixão. Compaixão, o que é que quer dizer? Sofrer com. Nós sabemos que Cristo sofre com nós, porque nós não estamos sozinhos. E depois celebramos, depois da paixão, a morte de Cristo na cruz, em que nós todos viemos adorar a cruz. Mas não ficamos aqui, porque nós vamos comungar. Embora que não celebramos a missa hoje, embora que nós não consagramos a hóstia, nós comungamos a Eucaristia, o corpo de Cristo, que foi consagrado ontem. É para nós uma memória de o que aconteceu e o que vai acontecer. O que aconteceu é que Jesus ressuscitou. E só por isso é que nós podemos receber o corpo de Cristo. E a realidade é que nós vamos ressuscitar com Cristo. A verdade é que amanhã vamos celebrar a ressurreição. Mas, meus irmãos e irmãs, temos que celebrar hoje também a ressurreição de Cristo. Não é ficar na morte. Porque nós, se nós ficamos na morte hoje, onde é que está a nossa fé? Onde é que está a nossa esperança? A nossa esperança é que ao chegar ao ponto da nossa morte, nós não ficamos sepultados, mas que nós vivemos com Cristo. A cruz está vazia. O sepulcro está vazio. Nós estamos com Jesus Cristo. Nós vivemos a sua vida. Hoje celebramos a paixão, a morte e a realidade do Cordeiro de Deus, que foi anunciado por João, o seu primo João Batista. O Cordeiro de Deus que tirou os pecados do mundo. Isto é a realidade que nós vivemos, que nós sentimos, do que nós temos de esperança. Na cidade antiga de Jerusalém, no tempo de Jesus Cristo, ao meio-dia é que os cordeiros eram levados para serem sacrificados para a remissão dos pecados. E todos os judeus acreditaram nisso. Que o templo era o lugar do sacrifício. E neste dia, ao meio-dia, o Cordeiro de Deus foi sacrificado para nos dar a vida. Eu se calhar já contei esta história, mas mais uma vez. Há 2 anos estive na Terra Santa. E nós acordamos 7:40 peregrinos que nos estávamos juntos aqui desta área de Boston. E todos nós estávamos no hotel, acordamos às 5 da manhã para ir na Via Sacra, para entrar na cidade antiga de Jerusalém, para passar em todos os lugares que Jesus Cristo passou. E nós começamos fora de onde era o Palácio de Pontos Pilatos. Começamos lá e chegamos, subimos na cidade e num ponto ao chegar onde estavam as paredes antigas, as muralhas antigas da cidade de Jerusalém, nós vimos um homem que tinha consigo 5 ou 6 ovelhas, cordeiros. Ele era um pastor, levava os cordeiros para matar, para dar de comer.
levado ao matadouro. Não abriu a boca. Isto é a realidade que nós celebramos. Que Cristo sacrificou-se para nós. Sem deixar, sem palavra nenhuma, mas aceitou a sua cruz. Aceitou a sua cruz. Morreu na cruz para nos dar a vida. Meus irmãos e irmãs, o que nós celebramos hoje é o grande mistério da vida que nós recebemos desde o princípio da nossa vida. A vida em Cristo que nós recebemos no nosso batismo e a vida que vai continuar por causa do nosso batismo em Cristo. O Cordeiro que deu a sua vida sem fechar, sem abrir a boca, que entregou o seu Espírito a Deus para entregar o nosso Espírito ao seu Pai. My dear friends, today we celebrate the greatest mystery of our faith. Oremos, irmãos caríssimos, pela Santa Igreja de Deus, para que o Senhor lhe dê a paz, o confirme na unidade e o proteja em toda a terra. E a todos nós conceda uma vida calma e tranquila, para a glória de Deus Pai Todo-Poderoso. Deus eterno e omnipotente, que em Jesus Cristo revelaste a vossa glória a todos os povos da terra, protegei a obra da vossa misericórdia, para que a Igreja, dispersa por todo o mundo, persevere firme na fé, para dar testemunho do vosso nome. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, e a Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Health and strength to guide and govern God's holy people. Almighty and eternal God, you guide all things by your word. You govern Christian people in your love. Protect the Pope you have chosen for us. Amen.